Olá, meus amores. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Meu nome é Adriana. Sou do canal Delícia Fernandes Rezende. Galerinha, hoje eu irei fazer, sabe o que eu irei fazer hoje? Um bolo de casca de manga. Já lavei, higienizei. Aqui tem casca de duas mangas, tá? Bem saboroso, nutriente, tá? E fácil de fazer. A gente não faz o bolo só com a manga, né? A gente faz com a casca também. Higienizei, deixei tudo bonitinho, higienizado, tá? Galera, antes de mais nada, quem não conhece meu canal, vem conhecer, vem fazer um tour. Aqui no meu canal tem de tudo um pouco. Abertura de caixa, vlogs, aqui tem tudo um pouco, tá? Galera, se vocês verem eu fazendo uma receita, algo diferente assim no canal, né? Não desescreve não, tá? Porque é conteúdo novos. Meu canal é de tudo um pouco. Vamos lá para a receita? Vamos usar duas xícaras de farinha de trigo, meio copo de água, copo não, meia xícara de água, fermento, açúcar. Açúcar eu vou colocar só isso, tá? Esse copinho de açúcar. 3 ovos inteiros, tá? 2 colheres de sopa de manteiga ou margarina e a casca da manga. Eu vou fazer tudo. Vou colocar tudo no liquidificador, menos a farinha de trigo e o pó royal. Vou colocar a casca da manga, né? Vou colocar os 3 ovos, a água, meia xícara de água e a margarina e o açúcar e vou bater. Aí, galera, eu bati, tá? Agora eu vou acrescentar açúcar. Vou bater no máximo uns 3 minutos. Aí, galera, olha como ficou meu jantar. Aqui eu já coloquei as 2 xícaras de farinha de trigo. Agora eu vou colocar o fermento, tá? E vou misturar tudo. Olha só, galera, agora, ó. Já bati por 3 minutos, olha como ficou a massa, ó. Fica assim mesmo, tá? Tem que bater bem, mas como é casca, agora eu vou colocar aqui, ó. Eu já volto. Olha só, galera, ó. Coloquei na forma, tá? E vou deixar o forno já tá preenchido a 180 graus por 10 minutos. E quando estiver pronto, eu volto mostrar pra vocês o bolo de casca de banana. Olha só, galera, ficou em 35 minutos o bolo. Vou deixar esfriar um pouquinho, tá? Fiz uma geleia da manga. Peguei uma manga, cortei em quadradinho, as duas mangas. Aí dividi. Um pouco eu bati no liquidificador, com um pouquinho de água. E as outras eu deixei, ó, em cubinho. Aí coloquei na frigideira, tá? Coloquei na frigideira, coloquei uma meia xícara de açúcar. E deixei engrossar. Aí acrescentei o restante da manga até virar uma geleia, tá bom? Galerinha, olha como ficou. Super, super macio, tá vendo? Agora eu vou pegar essa geleia aqui de manga e vou colocar aqui por cima. Olha, galerinha, agora eu vou cortar. Viu como tá bem macio? Ele tá um pouquinho quente. Vou cortar aqui e já volto. Olha só, galera, olha como ficou. Eu vou mostrar pra vocês que eu vou experimentar agora, ó, o nosso bolo de casca de manga. Vou pegar um pedacinho agora, né? Eu falei pra vocês, tá um pouquinho quente, mas vamos lá, ó. Aquele gostinho de manga, mesmo sendo com a casca. Olha só. Tem aquele gostinho de manga. Gente, muito bom. Na calda eu não coloquei muito açúcar, não, tá? Olha só.
Muito bom, bom, bom. Aqui, ó. Vou mostrar melhor pra vocês. Ó. Ficou bem macio. Nosso bolo de casca de manga. Então, galera, quem gostou desse vídeo, deixa aquele mega like. E quem não é inscrito no canal, ó, se inscreva. Compartilhe com seus amigos. Toda vez que fizer um vídeo, vocês serão os primeiros a receber a notificação. Ah, se vocês quiserem que eu faça a calda, eu faço separadamente um vídeo mostrando pra vocês como eu fiz a calda, tá bom? Galera, deixa like, ó, comenta se você gostou ou não gostou. Assista os vídeos de comercial para todos saber que vocês estão gostando dos meus vídeos, tá bom, galera? Galerinha, fiquem todos com Deus. E até uma próxima receita. Eu não sei que hora que vocês vão ver esse vídeo, se é de manhã, ou tarde, ou à noite, mas ó, tudo bem. Muito bom, fácil e rápido. Fiquem todos com Deus e até um próximo vídeo. Tchau!